Sonhar com xixi de cachorro em casa. Isso pode inicialmente parecer totalmente desconfortável, mas os sonhos, eles frequentemente carregam simbolismos que vão além da aparência literal. Nesse contexto, o xixi de cachorro ele pode ter várias interpretações. Em um nível simbólico, sonhar com xixi de cachorro pode representar questões de territorialidade, a marcação de território. Pode sugerir a necessidade de estabelecer limites claros na vida da pessoa, tanto na vida pessoal como na vida profissional. Talvez seja a hora de reivindicar seu espaço e definir fronteiras para preservar seu próprio bem-estar. Outra interpretação possível está relacionada à purificação e à limpeza. O xixi, mesmo que seja de um animal, é um símbolo de liberação de substâncias indesejadas. Nesse contexto, o sonho pode indicar a necessidade de se livrar de emoções negativas ou situações prejudiciais na vida da pessoa. Isso para promover um ambiente mais saudável, um ambiente mais equilibrado na vida da pessoa. Por outro lado, sonhar com xixi de cachorro em casa pode ser um alerta para questões de treinamento ou até mesmo de disciplina, tanto em termos pessoais como em relação às outras pessoas que estão ao seu redor. Pode ser um lembrete para abordar comportamentos indesejados ou lidar com situações que estão fora do controle. Em resumo, sonhar com xixi de cachorro em casa pode ter significados simbólicos que vão além da aparência inicial. Pode ser um chamado para estabelecer limites, buscar purificação emocional e lidar com questões de disciplina.